dia, gurizada, aqui é o Pampa, e mais um gameplay, mais um episódio de Sonic and All-Stars Racing Transformed. Este é o 10º episódio, e no 10º episódio vamos continuar nas nossas copas, né? Então vamos aqui para a carreira, vamos aqui para o Grand Prix, e vamos para exatamente esta copa aí, Arcade Cup modo Mirror, né? Mirror Mode. Então vamos lá. E o personagem votado aí pela galera nos comentários do último episódio e no decorrer dessa série também, né? Eu somei os votos. Para este episódio vai ser o General Winter, certo? General Winter para este episódio. Então, vamos escolher aqui e agora vamos escolher o mod que nós vamos botar, né? Ele tem pouca aceleração, é um tanque, ele é pesadão, né? Então, vamos botar alguma coisa com aceleração. Talvez, esse aqui tem bastante velocidade, mas pouca aceleração. É, o que tem mais aceleração é o mod de aceleração, realmente, né? É, ele tem bastante controle, uma aceleração razoável, uma velocidade boa, só não tem boost. Tá, mas vamos nesse. Vambora. Vamos rodar um negócio aqui pra ver o que que dá. Oh, não vai dar nada? Tá, desisti, porque senão eu vou gastar tudo que é moeda e não vai dar certo. Essa copa é uma das que eu mais acho. Uma das mais legais que eu acho. Aí, liguei o negócio, vambora. Só que agora nós estamos aqui no Mirror. Vamos ver, é tudo ao contrário em relação à primeira vez que eu fiz ela na série, né? Vamos dar aqui um. Meu Deus. Ah, droga, já me acertaram. Mas é uma das copas que eu acho mais legal desse jogo. Se bem que a terceira corrida dessa copa é muito complicada. É muito difícil. Ai! É muito difícil aquela corrida. Provavelmente eu não vou conseguir ficar numa boa posição. Eu vou tentar. Não! Droga! Fui tentar desviar do cara que tava ali com o negócio, com o poder, e bati. Nossa, pulei por cima do peixe. O episódio da semana que vem. Não sei se vai ter, se vai dar pra botar o vídeo também, né? Mas teoricamente o episódio da semana que vem será. Nossa, eu saí da pista. Será com a Amy, né? Como eu já tinha falado antes. E fui o peixe. Ah, bati no barril. E aí o pessoal, eu disse no episódio passado que o próximo episódio, né, o 11º, nós estamos no 10º, seria o último episódio dessa série. Talvez eu tenha mudado de ideia, tá? Eu tô analisando ainda, porque eu gosto muito de jogar esse jogo e... Então... não sei. Ó, o bicho preso aqui, ó. Depois esse bicho se solta daí. Bicho de três cabeças. Então vamos ver, cara, porque tem personagens ainda que falta pra jogar e eu não queria encerrar a série sem jogar com os outros. Ah, não, droga. Pô, eu tinha luva, cara. Eu podia ter usado. Fico conversando aqui, me distraio. Vamos lá. Ainda tem duas voltas, tá de boa. Sai, meu. Ó, por exemplo, esse cara aqui que tava do meu lado, eu não joguei ainda, o Willemus. Então vamos ver. Ih, agora tem uns zumbis aí, meu. Se ferrou no zumbi. Ó, o zumbi. Ai. Olha as abelhas. Não, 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 não. Ah, bati na aranha pequena. Eu tô em terceiro, vambora. Vamos representando aqui a mãe Rússia com um carro de combate, né? Porque tanque de guerra é uma expressão. É uma expressão popular pra carro de combate. Nossa. Sei lá quantas vezes eu girei ali. Droga, bateu na parede, quase veio em mim esse troço. Então, na verdade, é um carro de combate. O problema do General Winter é justamente nas partes de... Olha o bicho aqui, meu. O bicho se soltou. O problema dele é justamente nas partes com água, né, ou líquido. Porque ele vira esse submarino. E esse submarino é muito grande, cara. A gente não enxerga a pista à frente. Eu... Tô conversando aqui de boa e não tô me concentrando na corrida. Esse jogo é meio tenso e eu ainda fico aqui batendo papo tranquilamente.
E olha só, eu tô em segundo agora. Eu não acertei ninguém. Ai, abelha, abelha, abelha. Aí, me dei. Ah, droga, girei um a mais. Agora deu três. Sai, ai, ai, daí. Ai. Nossa. Eu caí pra terceiro de novo, que droga, meu. Olha só quem tá em primeiro lá. Sai daí, ai, ai. A Amy. Então, próximo episódio já saiba que nós vamos jogar com a Amy. Ah, droga, fui pelo pior caminho. Eu vou começar a segundo, terceiro. Tá feia a coisa. Sai, William, sai, William, sai, William. Ah, eu peguei luva. Que bom pra mim. Ó, terceiro. Pô, tive azar, cara. Tinha que pegar um poder qualquer ali pra poder bater no Williams. Tá, então já sabemos que é Amy e Williams que pontuaram aí na primeira corrida, né? Amy, Williams e Ai Ai. Esses são os caras que eu tenho que me cuidar. Então vamos em frente. Então vamos em frente, cara. Com o carro de combate. Próxima corrida. Vamos ver o que que sai. Pô, mas eu tô com azar nesse negócio, hein, meu. Aí, triplo pera. As abelhas... O ataque das abelhas diminui menos a sua velocidade. Então vamos embora. Olha o submarino. Liguei. Oh, falhei. Ah, droga. Falhei. Falhei na largada, que bom. Mas dei uma manobra aqui. Aí agora viramos um avião da Segunda Guerra Mundial. Vamos lá, vamos representando a mãe Rússia. Agora, nossa. É, isso aqui é um avião de guerra, cara. Eu atiro mesmo. Agora toma drone aí pra vocês. Olha o Tails aí, perdidão. Vamos fazer eles desperdiçarem suas balas. Tá, Amy. Aí, ferrei a Amy. Olha o Williams aqui, meu. Pô, os caras andam pra caramba, meu. A gente não alcança. Ah, o cara tava de luva, droga. Ele vai atirar em mim isso. Ah, droga, eu errei a manobra ainda. Pô, ai, ai, o Williams na frente, cara. Eu tinha que me sair bem nas duas primeiras corridas, porque a terceira é muito tensa. Eu acho que é uma das mais difíceis desse jogo. É a terceira corrida dessa Copa. Ó. Nossa, agora tem uns machados aqui. Tentei acertar ali pra trás, não deu certo. Ah, droga. Ah, não, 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 não. Aí me ferraram. All Star, então tá. Então agora vocês vão ver, eu vou passar a faca em vocês com esse negócio. Pô, errei os caras. Errei os caras, mano. É, o negócio não tá fácil pro General Winter. Mas é uma Copa de quatro corridas, né? Então é somatório de pontos. Então vamos jogar com os resultados. O cara mede. Pô, quinto lugar, cara. Se eu não chegar em, pelo menos em terceiro nessa corrida, que eu vou ter sérios problemas no final dessa Copa. Vamos lá, vamos lá. Como que dá? Dá aqui uma manobra de transformação. Congela o Ralph. Ah, não, não cheguei a congelar. Ah, não! Aí, olha quem me ferrou, o Williams. Droga. Ah, é? Se ferra aí. Eu podia ter atrasado mais aquilo ali, né? Nossa. Girei até não querer mais. Vambora. Ó,
Eu tenho que ferrar aquele cara na frente, meu. Ai, abelha, droga. Nossa, o negócio subiu com tudo. Eu acho que era o Tails, ou o Ai-Ai, não sei. Era amarelo. Não vi direito. O quarto lugar, cara. Se bem que nós estamos na segunda volta ainda. Existe um... Nossa. Existe uma esperança ainda. Cara, eu vou ter que ser... Eu vou ter que ser muito ninja na terceira corrida. E é muito difícil. Ui. Olha isso, o cara fez... Ah, o cara tava com All-Star. O cara fez a curva por dentro e passou. Oh, a coisa tá cada vez piorando mais. Vambora, vambora, vambora. Eu tenho que ferrar esses caras. Tenho que ferrar eles. Vou deixar o negócio... Aí, ó, acertei um cara ali. Que foi passar no turbo e se ferrou. Olha as abelhas. Vou tentar passar por baixo. Olha que tristeza, cara. Não sai do quinto. Pô, e o Williams tá aqui na frente, meu. E nem sei quem é que tá na frente. É o Ai-Ai que tá na frente. Primeiro. Olha o problema. Olha o problema. O tamanho do problema. Cara. Pô, eu fui por aqui onde ninguém vem. E eu não posso usar o poder. Vou usar aqui mesmo. Ó, vai pegar o William, será? Tá marcado pra pegar ele. Não sei se alcança. Sai, William. Aí, peguei dois boosts e ajudou um pouquinho aqui. Agora eu não posso vacilar aqui no final. Ah, tentei acertar o Ai-Ai e não deu. Vai, faz a curva, faz a curva, faz a curva. Não, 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 não. Segundo. Segundo, tá de boa. Pra quem tava em quinto até o início dessa volta. Vamos ver agora. O Ai-Ai agora é a grande ameaça, hein? O Ai-Ai. Ah, não, não é o Ai-Ai, é a Mimi. Era a Mimi que tava na frente. Ótimo. Eu me confundo, os dois têm umas orelhas. Olha, então Williams, Amy e Ralph. Ok, Williams, Amy e Ralph. Beleza, agora vamos para a treta séria que é essa terceira corrida aqui, ó. Deixa eu tirar esse ponteiro do mouse da frente aqui, mano. Gira o negócio. Triplo cereja, começa com um baiacu, né, que é o nome desse peixe. No próximo evento. Então, bora. Aí, agora liguei os motores certinho. Olha o Ralph ali, ó. Que ferrou já. O Ralph é um dos meus competidores no momento, então. Vamos ferrar o Ralph. Vamos ferrar o Lala. Droga, batido. Ferrar o Lala mesmo pra ganhar posição. A pista aqui é muito estreita. Ó, acertei lá o... Ai, ai. Sai, ai, ai. Nossa, o cara tá com gelo. Ele... Aí. Ainda bem que ele atirou pra frente. Ah, não. O Tails me ferrou. Eu achei que ele ia atirar pra trás mesmo. Ele tava com o gelo na mão ali, cara. Droga. Tá, vamos lá. Vamos batalhar. Eu não tenho muita esperança de chegar acima de terceiro nessa corrida aqui, mas vamos tentar. Nossa, não pegou no Ai-Ai, droga. Nossa, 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 nossa. Nossa, ainda arrisquei dar o duplo. Deu certo. Pô, as curvinhas aqui, essas curvinhas na água são muito complicadas. Vamos dar o boost aqui, terceiro. Vamos ter que frear aqui, ó. Se não bate, mesmo assim bati. Olha, eu bati e parei. É horrível, cara.
É muito difícil. O cara, pra fazer aquelas curvas ali sem tirar o pé do acelerador, tem que ter o handling no máximo. Errei! Vambora! Bom, estamos em terceiro. Ah, droga, não deu tempo. Toma. Não deu tempo. Eu fui desviar em um meio segundo de diferença, cara. Por meio segundo eu fui atingido ali. E perdi uma posição por causa disso. Droga. A última volta, cara. Pô, os caras passam aqui, meu. Olha isso. É, parece que nós vamos ter que deixar a decisão tudo pro final. Toma então, Williams. Ai, abelha. As abelhas abriram pra mim. Boa. Aí vamos ver se a gente ganha as posições aqui no finalzinho. Sai da frente, Tails. Terceiro, ó. Continuo vivo na Copa, hein. A Amy é o problema, eu acho, agora, hein. A Amy é o problema, definitivamente. Olha só. Ah, mas eu tô em primeiro, 25. Williams, Amy. Pô, não vi o terceiro, cara. Eu achei até que eu tava atrás. Mas eu tô só com 2 pontos de vantagem. Williams e Amy. Tem que me cuidar com esses dois, hein. Então vamos lá. Última corrida. Williams e Amy. Vambora. Triplo uva. Os turbos duram mais tempo no próximo evento. Isso é bom, porque... Ah, droga. Droga. Fico conversando e me esqueço, cara. Desconcentra. Sai da frente. Meu Deus do céu. Essa pista aqui é perigosa, porque se a gente cai... Se a gente cai, a gente perde um tempão aqui, cara. Nossa. Olha a Amy ali na frente, ó. Tem que dar um jeito nela. Nossa, eu atirei. Aí ele se ferrou, beleza. Vamos atirar o ventinho lá pra frente. Pra pegar na ula lá. E pegou. Essa pista aqui não é difícil, a gente só tem que se cuidar. Com aquele trecho que a gente cai. Nossa, agora tem esse negócio aqui. Ai, por onde? Por aqui. Ainda peguei o turbo. Ai, não fecha. Meu Deus. Cadê o outro turbo? Agora vamos lá no outro. Jeito aí pegando os turbos, já que a gente tá com a vantagem de que os turbos duram mais. Poder? Peguei. Porra! Firework voando é cruel. Bateu. Ah, errei. Muito difícil mirar, cara. Mas tô em segundo, tá de boa. E ó, o Ralph tá na frente. Lembrando, Amy e o Williams. Esses não podem chegar na minha frente de jeito nenhum. Quer dizer, se eu chegar com um... Uma colocação de vantagem. Vou largar a abelha aqui. Aí, se ferra aí nas abelhas. Dá licença. Levanta aí, maluco. Quer dizer, senta aí, maluco. Não levanta. Ah, tentei derrubar ele, não deu. Ali eu tentei fazer um jogo sujo. Ó. Ah, peguei luva pra quê? Nossa, tentou acertar em mim ainda.
Uma pena que não acertou, porque se acertasse tu ia te arrepender. Toma esse peixe de volta. Ah, errou, droga. Mas tudo bem. Na atual situação eu tô campeão. Ó, água, vambora. Agora tem aquelas cerquinhas malditas, né? Aqui, ó. Ui, ainda passei com ela aberta, beleza. Ai, tá fechado. Ah, droga, outro negócio me acertou no ar. Nossa, eu dei um giro muito doido ali, que eu tava, tipo, flutuando no ar. Eu tô em primeiro, cara. Será que eu consigo me sustentar nessa posição? Vou largar um negócio aqui pra trás. Vambora. Agora aqui é o final da, da segunda volta. Vou botar um negócio bem assim. Pô, não acertei os caras. Ah, os caras largaram o... Não! Nossa, cheguei a desacelerar ali, que senão eu ia cair. Cadê os caras? Ó, o Williams tá vindo ali. O Williams, só isso. Nossa. Acertei. Acertei ele. Ai, meu Deus. Luvinha, luvinha. Olha o Williams vindo ali, cara. Ele largou a abelha. Foi ele que largou a abelha? Ai, bem nessa curva. Consegui escapar ainda. E ele continua ali atrás, cara. Dramático final. Não, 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 não. Não, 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 ele vai me ultrapassar. Droga, droga, droga. Toma então. Ele me acertou, mas eu dei um contra-ataque. Vambora, vambora, vambora. Joguei pra trás mesmo. Aí, acertei ele. Beleza. Vou ganhar, hein? Vou ganhar, vou ganhar, vou ganhar. Tá vindo ali o Knuckles. É o Knuckles, vai chegar em segundo. Beleza. Título. Aí está. Hurra. Primeiro lugar. Uma vitória aí pro General Winter no finalzinho. Representando a mãe Rússia, cara. Ó, cheguei em primeiro, Knuckles em segundo ali, porque eu ferrei o Williams no final. Beleza. Então, eu em primeiro, Williams em segundo e Amy em terceiro. Ó, Amy comparecendo no pódio, né? Já que ela é a personagem do próximo episódio. Beleza. Então vamos ao pódio, né, cara? Vamos ao pódio, vamos ver como é que o General Winter comemora aí com essa conquista para a mãe Rússia. Vamos ver aí. Mimi em quarto, Ralph quinto, Ai Ai sexto, o Tails sétimo, o Lalau oitavo, Knuckles nono e BD Joe na última posição. Amy em terceiro, o Williams em segundo e General Winter... Mais uma conquista para o povo soviético. É isso aí, gurizada. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não deixem de clicar no gostei, porque eu sinto que tem gente que se esquece, ou mesmo por preguiça. É 2 segundos só, gurizada. Clica aí no gostei, que vale a pena, porque isso incentiva para a gente continuar a série. Senão, eu acabo tomando decisões de terminar as séries. Certo? Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Então, no próximo episódio, essa copa aqui, ó. Classic Cup Mirror Mode com a Amy. E... como a série não vai terminar, vocês podem votar no personagem do episódio 12 já, tá? Então, votem aí, deem uma olhada em todos os episódios da série aí embaixo, tem o link para vocês verem quais os personagens que não participaram ainda. Certo, gurizada? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, gurizada.